Tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo para o canal, né? E já pedi para vocês que ainda não são inscritos, se inscreva no canal, tá bom? Deixa seu like, ativa o sininho para receber as notificações do meu vídeo, tá bom? E é isso, gente. Então, o vídeo de hoje vai ser um vlog, né? Como vocês viram, eu já comecei lavando a louça, dando aquela arrumadinha na cozinha, né? Aí já limpei o fogão, aí já coloquei aqui no fogão, no fogo, né? Feijão maduro para mim fazer o almoço, que vou fazer um baião. E enquanto o feijão cozinha, eu vou fazendo aqui algumas coisas, né, na casa, e vocês vão me acompanhando. Mas antes de eu ir lá, né, começar a arrumar as coisas na casa, eu vou mostrar aqui para vocês uma coisa, tá bom, gente? Deixa eu pegar aqui. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o tamanho desse ovo, gente. Vocês não têm noção de quanto é grande, viu? Eu vou pegar até outro aqui pra comparar, tá bom? Então, gente, olha o tamanho. Dá pra vocês ver a diferença? É porque, não sei se pelo vídeo vai dar pra ver direito, mas, ó, olha o tamanho desse ovo, gente. Isso aqui foi minha galinha, gente, que pôs esse ovo. Ai, meu Deus, a bichinha deve ter sofrido pra pôr esse ovo, porque olha o tamanho. Deixa eu soltar esse. Ó, não dá nem pra me fechar na minha mão, ó. É tão grande que ele é. E também, gente, eu queria aqui dizer pra vocês, né, que ontem, sobre aquele vídeo lá que eu postei, né, falando sobre a mãe da minha mulher. Já foi tudo esclarecido, tá bom? Já resolvemos tudo. E é isso, gente. É, imprevistos acontecem, né? Mas é isso aí, então. Aí, gente, enquanto ali cozinha o feijão, né? Eu vou aqui arrumando esse quarto, forrando essas camas, forrar a cama, pra poder eu cuidar no almoço e varrer a casa. Então, bora lá. Então, gente, o feijão aqui, né, já cozinhou, aí agora eu vou colocar aqui o arroz e o sal, já pra ir cozinhando junto, pra mim poder começar a cortar aqui os temperos. Eu não lavo, gente, o arroz, tá bom? Eu não lavo arroz. Já tá os temperos, né, aí agora eu vou começar a cortar aqui os temperos do rubacão. Do baião de dois, né? Que nós chamamos de rubacão, mas pro outro canto é baião. Então é baião e rubacão mesmo. Então, gente, ó, já tá pronto aqui, ó, o baião. Já tá pronto. Aí eu cozinhei batata doce, ó. E aqui é uns pedacinhos de frango. E nosso almoço vai ser esse. E marcha. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau.